terra, aquela resbala logo. É verdade, esqueci-me. Aquela resbala logo, esquece, não tem hipótese. Mal toque no gás, ela... Está aí o Sérgio! Está aí o Sérgio! Está sozinho? Como é ele? É. Moto impermeável, capacete, só não vi o número, mas é! Vais demorar, não? Vai esperar do outro gajo, já vou ir. É o Sérgio. E mais? Está à espera de mais um. Não sei quem é.
Era aí, era aí. Não sei se ele vem aí. Ele... Meia. Temos aí para 9 menos um quarto, eu espero. Eu e ele. Pô, até o que horas? Era para 9 menos um quarto. Estava lá um gajo mais cobarde? Não, estava mais motocicleta. Para te ver? Está quatro motocicletas. Mas sério? Não, acho que é mais cobarde. Não, está para. Olá, tu estás a. Eu tinha todo o prazer em arranhar-te isso. O catamarã. Seu navio. Não é da tempo. Vai. É muito. Anda não! Queria boleia, tens aí boleia já! Estava preocupado, queria boleia! Boleia, quer ver para o tacho, cá está na hora! Está na hora de ir ao tacho! Anda não, ainda não andei, anda que cheio de pico! Então anda, vai, ó! Anda não, está quieto! Onde estás fodido é com o pneu! Thank you.
Não. Ela a trabalhar vai estar agora, se vai estar no sentido certo ou ao contrário. Hã? Não, ainda não ligou. Vai só até a pedra. Não deve trabalhar ao contrário. Trabalho. Motores de corrente contínua, se ligares ao contrário. Trabalham ao contrário. Tenho lá uns bons para vender. Eu tenho esta peça. Segurei. Empena aí. Foda-se, cara. De origem empenou, para tu ouvir naquela pedrita. Dá, cara. É para empenar nesta merda que o burro foi ali. Empena para lá. Estes são muito fixe. Foda, não tem nada a ver. Foi das melhores coisinhas que eles fizeram. São top. A posição deles é igual ao dos S3. É mais baixo, mais para trás e são muito mais largos. São muito fixe. Por acaso, é daquelas cenas que acho que nem vale a pena trocar. Só se fosse pela resistência deles, mas eu acho que eles não sei se são assim tão fracos. Porquê? Tem que subir sozinho. Está muito feio. Queres que faça com tu? Thank you.
e já dobra para dentro. Boa. Já. Complicado.